꽃이 솟아친 게 우연같이 동촌에 내려오는 Yalaenene, que será o quati sola tchangue, de sola mamã, de talamela um beraíte. De sola mamã, de talamela um beraíte. Todos aqui numa de amizade, mas o que eu vou dizer é mesmo verdade, né? Como há várias pessoas aqui que pediram para eu cantar uma música que não está ensaiada.